Olá pessoal, tudo bem? Desta vez eu vou fazer uma maravilhosa sobremesa sem forno, que é uma delícia. Mas antes vou pedir para você se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. Vamos começar? Aqui no liquidificador eu coloco uma caixinha de creme de leite, uma caixa de leite condensado. Vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo para vocês, tá? 100 ml de suco de limão, tá? Suco natural de limão. E uma xícara, a minha xícara é de 200 ml de leite em pó. Leite em pó é que vai dar a diferença aqui, tá? E vou bater no liquidificador. Gente, olha, quando ficar um creme assim, tá vendo? Ele engrossou, bati aqui até engrossar um pouco. Já está bom, tá? Vou deixar reservado aqui. Pessoal, eu vou aqui usar 300 gramas de chocolate, tá? Ao leite fracionado e uma caixinha de creme de leite de 200 gramas, tá? Vou derreter o chocolate no banho-maria para fazer a ganache. Daqui a pouco eu volto. Pessoal, eu derreti aqui no micro-ondas, tá? Ó, de a cada 1 minuto, assim, aos poucos, né? 30 a 30 segundos, para não queimar, tá? De pouco. Agora eu vou acrescentar aqui a caixinha de creme de leite e vou mexer. Pessoal, tá pronta aqui a minha ganache. Agora eu vou fazer a montagem da minha sobremesa. Agora eu vou fazer aqui uma camada com o meu creme branco, tá? Espalhar bem aqui. Espalhei bem aqui. E agora eu vou usar aqui a bolacha maisena, tá? Fazer uma camada aqui de bolacha maisena. Já coloquei aqui a minha bolacha. Agora eu vou pôr uma camada fininha de ganache, tá? E agora mais uma camada de bolacha. Depois outra camada de creme, outra de bolacha, outra de ganache e assim sucessivamente. Vou terminar aqui. Quando eu terminar eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, eu já espalhei aqui todo bem, né? Agora para finalizar eu vou colocar a última camada de ganache, tá? Vou levar na geladeira, com 2 horinhas já está prontinho para ser consumido, tá bom? Pessoal, já está pronta aqui a minha sobremesa. Eu coloquei aqui um pó, né, bolacha triturada. Agora eu vou pegar um pedaço aqui para ver como fica. Olha só, pessoal, que delícia, ó. Maravilhoso. Olha só. Pessoal, vocês viram aí que é uma sobremesa muito fácil de fazer e é deliciosa, tá? Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha e se inscreve também aí no canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. E compartilha aí também na rede social, pessoal. Tchau, pessoal, e até a próxima. Tchau.